A la mierda. Ah, que ahí tiene una viga primero. Dale. Ela. Epa, coisa bem cara. Sai daí, vai. Te están a destruir la casa. Te están a destruir la casa. Ya. No hay nada. Vamos, Pinky.
No sabe saltar. Olha aqui. As presentes que tu deixavas aqui. Esto es lo que me pagan por trabajar hoy. Fogo. Mira los que bonitos. ¿Tú también quieres salir, Fernanda? No, tengo que salir. Tienes que salir. Uy. Vaya la puta planta que había de morrer. Si no nos morramos a Ponta Curano, no hay nada. Quer ver aqui se estes parafusos, isto, se isto é só prestados a parafusar ou se está estragado? Hey Luis. ¿Eh? Por o alto é. Agora, espera aí, deixa-me ir do outro lado, outra vez, que é para puxar isso. Mas, ó, filha, acaba de atravessar, que eu já rodei para cá. Cá para uma carreira. Não, mas precisa, deixa-me. Calma, tu tens calma, deixa-me. Então, olha, tu está quieta. Vem,